sei que o coordenista vai dançar. A pedido de várias famílias. Vai soltar a camisa! Inclusive, é imagina que ela não gosta de pelos no peito. Ah, não, são dois. Toca. Toca e cala-te. Mas não vai ver o que mais sair daqui. Seja o que Deus quiser, é? Bora, obrigado. Muito obrigado. Ver assim a primeira vez em Ponte. Obrigado.
Uma salva de palmas para as loucas, a gente não conseguia dançar aqui uma musiquinha se não fosse ele a fazer este esforço. Muito bem. Salvinha de palmas para ele, faça barulho, vai lá. Já faz a minha conta. Vai nada. Vai,